Enche o copo até derramar. Alô, garçom, fecha a conta do bar. O quê? Quando ela me ligar, fecha a conta e o truco cê pode ficar. Seu garçom, eu já te incomodei, nem me lembro de quantas tomei. Só te peço, se por acaso ela entrar no bar, só te peço, se acaso ela entrar. Avisa que na mesa 12 tem um cara de camisa preta, secando a segunda garrafa de uísque, tomando sem gelo, todo embriagado e largado enquanto ela não chega. Avisa que na mesa 12 tem um cara de camisa preta. Não tira ela da cabeça. Não tira da cabeça. Tem jeito.